Sorry, I ain't got no money. I'm not trying to be funny, but I left it on. Opa! Fechou. O que tá aqui? Tem três aqui. Foi mal. Filete. Inimigo no ar. Snipe no chão. Tá. Peguei. Resta um inimigo. Agora, é nóis, mané. Inimigos. Olhos abertos. Ado, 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 cada um no seu quadrado. Olhos abertos. Inimigo no ar. Meu Deus. Tem quatro. Inimigo no ar. Tá no cantinho, monstro. Inimigo abatido. Sem carga. Spike no chão. Ah. Tem um saco. Último jogador vivo. Vão aprender a respeitar os mais velhos. São muito abusados. Vamos, só um, dois e... Não, morrer. Ah! Inimigo no B. Inimigo morto. Para quieta. 24 na... Inimigo no B. 47 mais... Resta um inimigo. Vai mais e no chão. É isso aí, manda real pra ele. Mais um passo dado. Deixa eu mostrar como se faz. Achando que é. É. Para quieta, fute pronta. Bem na mira. Spike no chão, A. Obrigada, Manu. Resta um inimigo. Mete um atestado na próxima, falou? Eu tô boladão aqui, agiliza, cara. Revelando a área. Dardo de choque. Ou seja, pega a arma no meu corpo, não dá. Lá vai fogo! Recarregando. Spike plantada. Recarregando. 92 na... 92 na... Último jogador vivo. Eu vou brilhar mais que o Jade antes deles. Manda uma entreguinha aí. Valeu. Mas eu fiquei sem grana. Eu vou ficar com o pistão. Não tem problema. A Sky tá bem. Abatido. Inimigo B. Spike no chão, B. Resta um inimigo. Tá aqui a frente.
Spike plantada. Lançando fumaça. Lançando fumaça. Não foi o fim que você queria. Eu fiquei com... Carai, nunca achei que eu ia tretar comigo mesmo. Resta um inimigo. Spike no chão, B. Magistral. Boa, vocês são maravilhosos. Aí sim, a gente tá com tudo. Melhor nem tentar. Spike no chão, A. Spike no A. Spike plantada. Resta um inimigo. Acho não, Fade. Recarregando. Tô de olho. Foi! Foi! Tô na raiz. Segue a matilha! Eles vão levar a gente direto pro inimigo. Ô, Fênix, pede AP aí. Pede AP que eu compro você. Manda uma entreguinha aí. Pronto. Como é que é o nome? Fechou, fechou. Localizando. Vários inimigos A. Spike no chão A. Tô na sua cola. Vários inimigos A. Recarregando. Ah, essa é um inimigo. Vem aqui. Spike no ar. Bora acabar com a graça deles. Caraca, pior que é meu, mano. Inimigo do bem. Foi de arrasta pra cima. Um pezinho gostoso. Inimigo no... Spike no chão, B. Meu Deus do céu. Lá vai fogo! Algo no chão. Já são um inimigo. Ai, mãe. Quem eu quero enganar? Meus joelhos estão me matando. Nossa.
vou achá-los. Merda. Inimigo no ar. Bem no meio dos olhos. É assim mesmo. Valeu, inimigos. Resta um inimigo. Pronto. Ih, cadê todo mundo? Spike no ar. Última rodada antes da troca. Intervalo, sem economizar. Tá doido, não? Coisa feia. Veja como se faz. Localizando. Subindo. Bora lá, time. Spike no chão, A. Spike no ar. Inimigo do lado atacante. Não se mete comigo. Abram os céus. Foram três. Vem aqui. Inimigo no B. Resta um inimigo. Restam 30 segundos. O fogo carregando. Só pode ter um herói. Troca de lado. Vibe check. Todo mundo de boa? Tomara, tomara. Então por que tem um vídeo aqui que seja mais... Hein? Porque tem... Não. Por que tem um vídeo aqui seu? Você tá com mais Vitória dos atacantes. Ah, meu pai só tava aquecendo.